Achei, vamos lá, tem um Graug por aqui. Os escolhidos. Talion encontrou um mensageiro que tem informações sobre os escolhidos. Vamos lá. Vou pegar isso aqui logo. There is another worm we must intercept. What message does he carry? Orders for 3 captains to report to the chosen ritual. He'll pass through this camp. Well, he's going to find it curiously empty. Realmente está bem vaziozinho esse acampamento aqui. Must be in someone's This Karnan's gotta be dealt with at some point. Something that powerful. The Dark Lord's not gonna like that. Who says we can't? We raised forests and turned them into forests. Olha só esse aqui, cara. Esse aqui é o meu espião, né? Since your interrogations, these worms move under guard. I'll move to high ground to eliminate the escorts. Not all of them. We'll see, Ranger. Here they come! Are you just seeing them now? This will be easier than I thought. Sauron rules the landing. Here he comes. We must learn what he knows. Are you deciding whom I let live? Where are the captains who would become chosen? They're coming from the fort! They should be here shortly! Take that sword! Tice! Seems our friends are eager to meet us. Good. Our friendly competition is not over yet. Ramen. Olha aí! Essa é a fortaleza que eu vou ter que tentar. Human! If you think for one moment you're going to stand in the way of me becoming chosen, you're gravely mistaken, Grave Walker. Stop counting! Three of us are to be made chosen. You think you're going to stand in our way? We'll bring you to the Nozgul in three pieces! No more speechifying! Get him! Eu vou pegar esse carinha aqui. as your chosen. Criar espião. If that's what you want. Be quick. Nossa. I didn't think being chosen would be this dangerous. Caraca, de quebra peguei 3. Massa. Olha aí, peguei 3 capitães. Well, that's 3 captains who will not become chosen, but there is no shortage of recruits to take their place. Any who are selected we will target. If we cannot yet stop the Nozgul, we will slow them down. E aqui, se eu quiser tomar a fortaleza, eu já posso. E como eu disse que eu ia fazer 2 nessa gameplay, então vamos lá, vou cumprir com a minha palavra. Meu desejo inicial era esse. Deixa eu só ver uma coisinha aqui. Chamar a montaria. Ah, chamar a montaria é massa. Vamos lá, quem vai ser o líder do meu ataque? Ih, eu só tenho 2 aqui, né? Então meu líder do ataque vai ser esse. Não, eu tenho muito pouco, preciso de pelo menos mais uns 2. Então eu tenho que encontrar, algumas pessoas. Já vou recrutar mais algum capitão aqui. Pelo menos uns 4 capitães, né? Já que eu posso 4. Quem é que tá tirando flash em mim? Ah lá você! Achei! Achei você! The Bright Master walks within you! Drain from your veins. Beleza, mais um capitão. Agora eu preciso de mais um. Eu queria um tanque. Ali, tem mais um capitão ali, que serve. Caraca, meu. Achei você. que maneiro. Massa, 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 massa. Massa. Don't lie about. Or are you planning on taking a bit more of a race? We're going to take more. You better run away. Ótimo, mais um. I will see your commands through. Yes, my lord. I'm gonna kill you. Give me Ah, tá ali. Flock. I hear the boys have got another game going. You want to go and place a bet? Uns 2 arqueiros, acho que já dá, né? Aquele arqueiro lá em cima, não sei se é o meu. Eu acho que é o meu. Tá bom. Those Gondorians are targeting any orcs who've got their hands on their precious artifact. Smash myself face before I give up. You! Look out, lads! We're surrounded! My eyes are yours! I continue in Nossa! Peguei. Então só me resta fazer uma coisa. Eu vou tentar pegar aquele tanque pra mim. Vai ser bem difícil, porque ele é épico. Mas eu vou tentar. E ele tá aqui pertinho, hein? I don't like the sound of it. You see the ranger? After him! Here it comes! I'll kill you! I'm aching for a good long battle. Achei você. Orgra. Abdicate your will. Droga, tinham dois capitães, um do lado do outro, eu não sabia. Eu vou ter que humilhar ele primeiro. Putz. Interesting little tidbit. You are delicacy. Pronto, tenho meu tanque. Yes! Excelente! É isso aí, tá pronto. Vamos iniciar mais um ataque de cerco com 4 líderes e um tanque, hein? Eu fiz besteira. Eu não comprei as melhorias. So he takes over shark boars, and he thinks that makes him a conqueror. Oh, this man-filth has another think coming! I see a lot of pretty bits and bobs out there. I want it all. So wade into this lot, and don't stop hacking till they stop twitching. Just mind you don't swing so wild, you dent up the shiny bits, eh? We're ready and eager. One portfall already. Only beginning. Aê! Excelente! Oh, sweetie, sweetie, sweet, sweetie, sweet, sweet! She's under attack! Man, filth! That was my blood brother. He was my favorite subject for practicing my art. But now I'm taking an interest in you. We ever going to kill him? There's us in the gatehouse! Ih, tem um meu que tá sangrando ali, ó. Deixa eu lá ajudá-lo. Oh, look at this rage-filled orc. You think he's scary? He's nothing compared to me. Tem mais um caído ali. Droga, perdi mais um. Porcaria. quero pegar os capitães, eles não me deixam. Vamos lá, vamos ajudar o outro que tá sangrando ali. Someone help me! Keep pushing forward! Bleeding over here! Back in the weapons! Forward! Keep going! Someone help me! Cadê o cara que tá sangrando? You've taken a few steps towards victory, but many more remain. And the next one is the toughest yet. Getting through me. Now we start! I'm wounded! Thanks. What? Consegui, beleza. To the Overlord. I'll see you spread across the grounds of this fort, a feast for the seething maggots. be back another time, and you'll be sorry you ever crossed me! Fazer o que eu não fiz a primeira vez, que eu devia ter feito. This is my throne room! So this is where you've been hiding, Orc. you all! Watch your neck, you're in whatever you men are always going on about. Get up, man filth. I want a victory, not a mercy killing. Caraca, tá bem difícil, hein? Eu não arranquei nada do HP dele. Nada. Is a vast library of elixirs and tonics that I will use to fuel the Dark Lord's army. Olha quantos capitães meus caíram. 1, 2, 3, 4. Tenho 5, perdi 4. Ah, ele é lendário, tá explicado. É, não deu certo, o nível deles é muito mais alto que o meu e... Enfim, eu vou me preparar melhor da próxima vez. Valeu, povo, um abraço e até o próximo vídeo.